Fala galera, começando mais outro vídeo aqui no canal, gente. Começando com esse vídeo, gente. Então bora lá, gente, mas começar esse vídeo já deixa o like no canal, gente. Bora lá. Foi mal hoje, gente, hoje já dá pra mim pra essa área. Arianor. A última área, gente, eu vou te dar um repito. Nossa, não tem. Ah, gente, peraí, gente. Olha. Cadê onde é? Nossa, onde é? Aqui na presença. Olha, na alto clique de graça. Tem guerra de emoji. A Pronto sabia que bater de frente era isso não. Bora. Deixa eu ficar fazendo revista que errada pra não ficar aproximado. Nesse vídeo que eu falo pra mim se for aproximado. Olha, gente, olha. Agora tem que fazer 3 revistas, gente. Tá na minha velocidade máxima. Perdeu, né? Infelizmente. Sabe por que perdeu? Porque é pobre. Fez X1 então. Valendo o valendo a conta. Nossa. Tá com fome? Agora. Perdeu com fome. O cara... Gente, tá aqui dá pra mim fazer revista. E já acho que vai. Deixa o like aí, gente. Se inscreva no canal. Nossa, que vai dar. Nossa, gente. Eu nem comprar parte dessa hora aqui, não. Bora lá, gente, ó. Dirigindo minha moto. Pam, pam. Ó, gente, comprei essa moto aqui, ó. Eu já fui, foi logo por lá, gente, ó. Desce pra... Desce daqui pra essa. Olha, gente, tem que fazer outra. Tá, não. Pressão. Agora o próximo é 50 anos. Ainda tem um beijo. Ixi, essa daqui é massa. Ela dá pra próxima área. Agora 15 revistas. Eu falei 4 revistas. Gente, eu acho que já dá pra coisar aqui, ó. 2005. Não terminei essa, mas já. Oi, gente, olha como o autoclique é muito bom. Gente, ainda dá pra você ficar aqui comigo. Bora lá, gente. Fora. Tô nem comprando os pés, gente. Olha. Grava. Gente, ainda não consegui esse pet aqui, gente. Nossa, mano. Olha, gente. Aqui, ó. Tô com ele, ó. É o primeiro. Nossa, eu tô me esquecendo de rebicho. 15 rebicho, acho que não vai dar esse aqui, gente. Não.
Esse aqui tem mais 10 minutos, gente. Esse daqui de aceleração não precisa ainda, gente. Que ainda... O bicho tá indo bem ligeiramente. Nossa, gente. Nossa. Agora bora ver aqui. Mano. Ah, a blusa foi outra vez. Quanto minuto? Boa, 26. Mano, pior que não vai dar, mano. Meu Deus. Para mais um, por favor. Olha, 20 vai dar pra fazer um. Depois não faz mais ruim, gente. Olha, ó, faz 6 vezes. Isso acho que é muito bom. Isso aqui já peguei. Nossa, o negócio do passo, gente. Eu não veio. Tá bem, gente. Clássico, tá? Já bora ver. Nossa, muito fraco. 130 fraco. Será que tem mais negócio de passinho? Deixa eu apertar, mano. Nossa. Voltei. Agora dá pra fazer outro rebite, gente. Muito fresh. Nossa, mais fraco do que eu. Quase mais fraco. Hoje já vai dar pro próximo mundo. Nossa, mano. Agora o último vídeo de novo. No último vídeo eu vou gravar. Eu já na última área, o último vídeo. Vocês vão ver, gente. Se tem uma coisa que eu não gosto é dessas pessoas que ficam se exibindo na ilha. Odeio exibir. Bora ver, gente. Ó, gente, tem esse daqui, ó, que tá aparecendo negócio daqui. Eu fiquei assim. Para mim, sentir o né. Fica de boa. Desencosta mimado. Tem esse boné? Tem emprego? Olha esse agora. No terceiro vídeo, o vídeo eu vou passar o muito forte, gente. Muito forte mesmo. Vocês vão ver. Boa, gente. Vou pra próxima área aqui. Nossa, já é a última, gente. Não vai demorar muito, então, gente. Boa, gente. Olha. Vixe. Dá pra ficar bom. Ó. Toma. Básico, não. Lendário, gente. Lendário. Toma. Nossa, que chapa, gente. Mentira que eu consegui ganhar. Foi 3%, gente. Que sorte, gente. Perto de 3%. 120k. Meu Deus. O Biel conseguiu o perto de 3%. Nossa, mano. Aham. Nossa, mano.
só o negócio de velocidade mesmo. Próximo vídeo, gente, eu vou abrir várias pets. Vamos lá, gente. A já tá muito forte. Ai. Bora lá, gente. Olha, foi fora rebicho, né? Ficou falando muito de rebicho. Nem ganhar mais um isso. E eu vou tentar vir com o bicho mais forte daqui, gente. Agora só no outro dia que eu vou postar vídeo, gente. E, gente, bora acabar isso daqui, né? Bora lá, gente. Gente, ó. Tô muito forte, mano. Olha. Olha o tanto. 21k cada. No próximo vídeo já vou estar mais forte. Deixa eu ver quem é mais forte. Olha, já sou mais forte aqui. Ó, gente, mais for o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou,